Olá, amigas e amigos da TV Taperá, do Jornal do Meio-Dia. Hoje é quarta-feira e, como toda quarta-feira, é o dia de falarmos sobre medicina e saúde nesse Jornal do Meio-Dia. E eu acredito que os pais não tenham conhecimento ou ciência de que o seu filho ou a sua filha já passou com uma fonoaudióloga. Talvez a gente falando assim, pode ser que até a família estranhe, mas uma fonoaudióloga nunca passou a minha criança por uma profissional desse tipo. E nós vamos provar que a criança já passou por uma avaliação de uma fonoaudióloga. O teste da orelhinha, que é conhecida quando a criança nasce e é feito aquele teste da orelhinha. Quem faz esse teste é uma fonoaudióloga. E para falar de fonoaudiologia, hoje a minha convidada é a Emilce Merlin Servilha. A Emilce, ela durante 35 anos se dedicou à fonoaudiologia, principalmente à docência. Ela é mestre e doutora, foi diretora da Faculdade de Fonoaudiologia da Pontifícia Universidade Católica de Campinas, de 2010 até 2013. Então, é uma pessoa que é uma oportunidade muito grande para nós recebermos essa visita, para que ela possa nos ensinar e orientar o público em geral e também nós, profissionais da saúde, e todos aqueles outros profissionais que dão aquele apoio sobre orientações gerais que vão influenciar diretamente na fala. Então, conosco hoje, é com muito prazer, Emilce, que recebemos você. Obrigada, Cláudio. Obrigada. É uma grande oportunidade de estar aqui. Cumprimento os internautas que estão assistindo a TV Taperá. É uma honra estar aqui com vocês para discutir um pouquinho sobre fonoaudiologia. E como eu falei no início, Emilce, né? A fonoaudióloga e a fonoaudiologia, ela atua praticamente até antes, né, do bebê nascer, né? E o bebê nascendo, todo mundo faz aquele teste da orelhinha, né? Na verdade, a maioria não sabe que é uma fonoaudióloga que faz isso. E a gente vai ver hoje que a atuação da fonoaudióloga é fundamental para o desenvolvimento e a prevenção de várias distorções para a criança. Então, eu começaria, Emilce, a função da fonoaudióloga, né, na criança, no bebê. A fonoaudiologia sempre foi conhecida como atuar com crianças, principalmente em problemas de fala. Hoje, com o desenvolvimento da profissão, nós trabalhamos com as pessoas antes do bebê nascer, antes de chegar até esse mundo, e também até a terceira idade, por exemplo, nos casos de pessoas com problemas e dificuldade para engolir, por exemplo, a chamada disfagia. Mas voltando um pouquinho para a questão do bebê, do nascimento, nós atuamos em cursos para gestantes para falar um pouquinho sobre esse desenvolvimento da criança, sobre a necessidade da amamentação. E quando o bebê nasce, uma grande conquista
não só para o fonoaudiólogo que faz o exame, mas também para o público em geral, né? Para o povo em geral, foi a realização do teste da orelhinha após 2 dias de nascimento, dentro da maternidade mesmo. Então, isso é uma lei, né, que hoje se chama o teste da orelhinha, tem um nome mais complicado, que foi promulgada pelo presidente, ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, e que é um grande avanço. Por quê? Porque antigamente se detectava que um bebê, uma pessoa, era surda com 3, 4 anos de idade. E aí, essa criança tinha perdido praticamente grande parte importantíssima de tempo do seu desenvolvimento. Hoje, com o teste da orelhinha, já se sabe, ou se já faz uma avaliação, e se separa aquelas crianças que possam haver suspeita de um problema. E essa criança, se confirmando que ela tem um problema, ela vai ser aparelhada, vai se colocar uma prótese no ouvido e vai poder ter um desenvolvimento normal. Hoje se preconiza que se coloca o aparelho auditivo na criança que foi avaliada e diagnosticada como surda com 6 meses de vida. 6 meses? 6 meses de vida. E ela vai ter condições de adquirir a fala como uma criança normal. Interessante. Olha que fantástico esse teste da orelhinha. Fantástico. Então, aquela criança que tinha perdido 4 anos da sua vida, porque não escutava nada, não entendia nada que as pessoas falavam, hoje essa criança tem a possibilidade de ser diagnosticada, protetizada, né, com o aparelho de acordo com o problema dela e, sim, ter um desenvolvimento de fala normal, que é, para mim, um milagre, uma coisa maravilhosa. Interessante, com 6 meses. Então, e esse teste ser feito em todo o território nacional, ainda antes do bebê sair da maternidade. E acho para mim isso uma coisa realmente fantástica. Mas a fonoaudióloga não faz só o teste da orelhinha. Ela está nas UTIs neonatais, porque muita criança prematura nasce sem saber sugar. E aí o fonoaudiólogo vai fazer todo um procedimento, quando a criança estiver com a condição geral adequada, e claro, ela vai trabalhar numa equipe, ela vai desenvolver nesse bebê o reflexo de sucção para que ele possa ser amamentado pela mãe. Veja a importância, então, gente, da fonoaudiologia dentro de uma UTI neonatal, dando as orientações necessárias para a criança, não é? E também para o pessoal da enfermagem e também para os pediatras, não é? Das orientações técnicas importantes para fazer esse estímulo. E, logicamente, isso aí está ligado, você falou da sucção, né? Isso está ligado à amamentação. Com certeza. Né? E a amamentação, que é um ato importantíssimo, no mínimo até 6 meses, né? E todas aquelas consequências de uma pega errada do mamilo, aqueles problemas, aqueles transtornos que a mãe possa ter no ato da amamentação, isso é uma coisa intimamente relacionada também à fonoaudiologia. Com certeza. Além do trabalho na UTI neonatal com crianças com baixo peso, crianças prematuras, o fonoaudiólogo também atua no alojamento conjunto, que, como vocês sabem, é um procedimento também que não é muito comum. No Brasil ainda tem lugares que se tem um berçário. Antigamente, se você se lembra, as pessoas iam visitar os bebês nos berçários, né, os visitantes, e a mãe ficava no quarto. Exato. Hoje também, com o avanço, né, das leis, as conquistas sociais, nós temos os alojamentos conjuntos, onde o bebê nasce e fica com a mãe durante todo o tempo, com grandes vantagens para o bebê adquire peso mais rápido, a mãe aprende a cuidar melhor do bebê, o nível de infecção é muito menor, a criança e a mãe podem sair mais rápido do hospital, quer dizer, tem grandes vantagens. A fonoaudióloga também trabalha com esse bebê que nasceu a termo, que não é um bebê prematuro.
Correto. Porque muitas mães, ou as pessoas imaginam que amamentar é uma coisa tão natural, é mesmo, mas que colocar um bebê no peito, ele já suga normalmente e está tudo certo. Não é bem assim. Muitas mães têm dificuldades em colocar o bebê numa forma correta de amamentar. Desta forma, o bebê está com uma fome gigante e ele vai pegar o bico do peito da mãe com a maior força, porque ele precisa do leite para poder saciar sua fome. Essa forma de pegar incorreta no peito da mãe faz com que esse bico seja machucado e causando grande dor. Né? Então, a gente trabalhou muito tempo lá no hospital da PUC de Campinas, levando os alunos. E nós víamos que as mães chegavam até o quarto já com o bico do peito lesionado. Exato. Só aproveitando essa informação importante, Nilce, né? Isso a gente nota com bastante frequência. Né? Quer dizer, face a pega errada. Lesa o bico. A dor é um elemento importante para que haja, digamos assim, a rejeição, digamos assim, da amamentação, interrompendo, né? Aí usa-se aquele intermediário, né? E com as consequências que a gente sabe de um desmame precoce. Né? Então, a função da fonoaudióloga nesse aspecto de orientar o pessoal da área da saúde, né, a pega correta, né, é muito importante essa orientação. Né? Vai aqui uma dica, né, vai aqui uma sugestão, né, para que os hospitais, as maternidades, né, incentivem, né, o grupo ter a orientação da fonoaudióloga nesse aspecto da técnica correta de fazer a sucção. Exatamente. Olha, a equipe que trabalha, né, o neonatologista, o pediatra, a enfermeira, o pessoal, as pessoas que estão ali, correto, junto da mãe, ele já tem uma grande experiência. O que acontece é que muitas vezes se dizem para a mãe: amamente, mãe. Só que não olha a pega, se a pega está correta. Depois que lesionou o mamilo, aí fica bem complicado a mãe continuar amamentando, porque dói demais. As mães querem amamentar, elas sabem da importância, mas fica muito difícil. Aí vai usar o intermediário, né? Aí que também é um problema. Ele ajuda a não doer, né? A aplacar um pouco a dor. Porém, o que que acontece? Uma criança que nasceu a termo, nasceu de 9 meses, vamos dizer assim, de 36 a 40 semanas, ela sabe succionar. Só que ela tem esse reflexo, mas esse reflexo não está consolidado ainda. E aí, se ela é colocada na mãe, no peito da mãe, de uma forma correta, e ela vai treinando esse reflexo vai se estabelecendo de uma forma correta. Se colocou na peito da mãe, ela começa a sugar. Depois põe o intermediário. O intermediário é um plástico. Correto. Ele não é molinho. Ele não se estica como o peito da mãe. Exato. Aí a forma de succionar já é diferente. Se eventualmente se entra com uma chuquinha, porque acha que está difícil a amamentação, entra-se com uma fórmula e se dá numa chuquinha, é outra forma de succionar. A criança tem confusão de bicos. Essa amamentação tem muita chance de não dar certo. E aí, entrando com a fórmula, o que que a gente sabe? Que vai ter infecções. Correto. Porque o leite de vaca, ele é extremamente alergênico. Correto. Né? Diarreias, problemas respiratórios. Essa musculatura que vai se preparar o bebê para falar com um ano, mais ou menos, ela vai ficar flácida, a língua vai estar mais mole, mais flácida também, e vai dificultar e retardar
o desenvolvimento da fala. Pior ainda, a respiração oral. Exato. Que vai deformar a boca da criança. Então, é fundamental que haja um profissional para orientar realmente a pega correta. É, vamos lembrar que tem muitas crianças que, embora tente se colocar, o bebê no peito da mãe de uma forma correta, ele tem falta de habilidades, ele tem pequenas dificuldades de posicionar corretamente a língua, o lábio. Tem bebê que quando você coloca no peito, em vez de ele projetar o lábio, ele retrai o lábio. Retrai. Tem bebê que em vez de colocar a língua no lugar correto, para frente, para abocanhar o mamilo da mãe, né? A areola, tudo esse complexo que é a areola do mamilo, ele puxa a língua para trás. Correto. Desta forma, nesses casos, a equipe que está lá, o médico, eles não tiveram formação para resolver essas dificuldades específicas. Isso por isso o fonoaudiólogo tem que estar lá. Exatamente. É isso que eu aproveito, isso é para reforçar a necessidade da fonoaudiologia, dando orientação correta para o pessoal da área da saúde, de como fazer, se a pega está correta, se a orientação para a mãe está correta, né? Porque a partir do momento que a criança não suga direito, né? É como você falou, quer dizer, a amamentação é fundamental para dar a conjuntura total da musculatura, da anatomia bucal, né? Para funções futuras. Sim. Não é? Então, a importância da amamentação para ter aquela formação correta de toda a anatomia da orofaringe vai ser fundamental para o futuro. Sim. Não é? Então, além da fala, né, nós temos que lembrar que a amamentação fortalece o vínculo das mães com seus bebês. A gente sabe que a amamentação faz com que a mãe que ia dar essa criança para adotar, ela já fica em dúvida, ela muitas vezes resolve ficar com a criança. Exato. Por quê? Porque já se afeiçoou, já conheceu esse bebê e tal. O nível de infecção é baixíssimo. Então, ao bebê que mama no peito por 6 meses, sem água, sem leitinho, sem nada, sem chupeta, sem mamadeira, sem suco, sem nada, é um bebê mais inteligente, um bebê mais tranquilo, um bebê que dorme melhor, que fala melhor. Então, são benefícios fantásticos para o bebê e para a mãe, porque à medida que ela amamenta, o útero dela também vai voltando no lugar normal. Aí você vai ter menos sangramento. Correto. Menos câncer de mama, etc. Quer dizer, então, a amamentação realmente ela é fantástica, mas precisa ser ensinada e precisa ser orientada. Correto. Porque parece que é uma coisa que é tão normal, que acontece assim, sem nenhuma ajuda, e não é bem isso. O que acontece, né, é que o dia a dia, né, ou a modernidade, sim, digamos assim, faz com que exista o desmame precoce. Né? Mas essa orientação que você está dando, Emílio, é importante, né, de a gente incentivar a amamentação, né? Porque aí você falou a respeito da chupeta. Por quê? Né? Aí a criança começa a chorar, por quê? É bico de silicone, é bico de mamadeira, é a sucção diretamente no peito da mãe. Então existe aquela confusão, não é, da criança que não sabe o que está sugando, e aí vem o choro. Né? E quando tem o choro da criança, se recorre ao chamado cala-boca da criança, que é a chupeta. É. Né? Eu gostaria que você falasse alguma coisa da chupeta. Olha, o bebê, ele precisa da sucção. Se ele for colocado no peito da mãe e for a sucção tiver, a pega e a sucção estiver correta, ok, vai dar tudo certo. Se ela vai entrar com uma madeira
ou tiver alguma dificuldade na amamentação, ele vai precisar da sucção. Então ele vai tentar colocar o dedo na boca e a mãe já, né? E também porque no enxoval da criança já vai uma chupeta. Uma chupeta. Que a gente fala, e mãe. Uma mamadeira. Isso. Mãe, quanto custou essa chupeta linda que a senhora ganhou? Vamos por um preço bem alto, R$200, porque não é isso, é só uma invenção. Se a senhora usar essa chupeta que custou R$200, a senhora vai pagar lá na frente, quando a criança for maior, 7, 8, 10 mil reais para consertar o dentinho da criança que nasceu normal. Só vai usar a chupeta? Vai estragar essa boquinha que está fechada, que está linda, que está correta? Então, a gente fala que a chupeta é a primeira mentira que a gente conta para a criança. Por quê? Porque o bebê sabe que quando ele suga o peito da mãe, vem leite, que satisfaz, ou satisfaz a fome e também a questão emocional do bebê. Quando se dá a chupeta, ele suga, não sai nada. A segunda coisa que a gente fala, que você colocou tão bem, é o cala-boca. Eu imagino assim, imagina você, uma pessoa que está nervosa, com um problema, angustiada, ela quer contar alguma coisa, ela quer chorar por causa daquele motivo, e alguém vem e tampa a boca dela com uma chupeta. Deve ser uma coisa muito difícil, muito horrível. A criança, quando ela nasce, ela tem medos, ela não sabe onde ela está corretamente ainda, ela não estava acostumada com a luz, ela não estava acostumada com cheiros fortes. As pessoas carregam, beijam, apertam, sacodem, porque as crianças são lindas, os bebês são maravilhosos. Ela está assustada. E a mãe que faz? Chorou? Ninguém aguenta o choro do bebê, até porque é muito angustiante. Dá a chupeta. O que a gente sugere? Mãe, não dê. Abra a blusa, deixa o seu peito nu, põe essa criança, essa criança também sem roupa, né, junto de você. Ela vai estar com a orelhinha aqui no peito, ela vai escutar a batida do seu coração, o coração da mãe, que é um som que ela já escutava quando estava na barriga da mãe, e ela vai se acalmar. Não precisa dar chupeta. Fala com ela, bate devagarzinho no peitinho dela, fala que a mamãe está aqui, que ela está segura, porque a criança chora por vários motivos. Correto. Se você colocar ela aqui, ela vai ficar quentinha. Se ela estiver com cólica, porque o intestino ainda é imaturo, vai ajudar a esquentar. Ela vai se sentir tranquila, em vez de colocar essa chupeta. O que a gente observa é que todo mundo é a favor da chupeta. Exato. Né? E outra coisa, as pessoas que estão com a mãe dizem assim, coitada desse bebê, todo mundo chupa chupeta, por que que seu filho não vai chupar? Dá a chupeta. Dá a chupeta para ele, ele precisa. Os amigos, as mães dizem pra gente, ai, é tão lindo ver um bebê chupando chupeta, eu não consigo ver um bebê sem chupar chupeta. E eu digo para ela, olha, você vai colocar uma chupeta pra criança agora, ela vai se acalmar, porque tem uma coisa que suga, né? Um pouquinho, isso vai acontecer. Só que ela vai ficar dependente emocionalmente dessa chupeta. Quando essa mãe quiser tirar a chupeta lá na frente, eu tenho experiência de 40 anos de consultório. A mãe vai sofrer muito e a criança também. Por quê? A criança, foi dada à criança uma coisa para ela ter, para ela se sentir segura, e agora ela é dependente. Correto. Agora, para tirar isso, não vai ser um processo fácil, vai ser um processo sofrido, dolorido, caro para a mãe, para a família e para a criança. Então, por que ela não dá a chupeta? Eu sou contra a mamadeira e a chupeta. Muitas vezes a gente vai falar em escolas, por exemplo, sobre amamentação, sobre alimentação, e as mães perguntam, bom, eu já dei até 6 meses, eu já dei a amamentação para o meu filho já está fazendo quase 6 meses, agora eu não preciso dar só a amamentação. Claro, não vai dar exclusivamente depois de 6 meses, porque o bebê já está grande. Agora eu já posso entrar com a mamadeira? Eu falo, não, agora você vai entrar com o papa. Exato. O pediatra vai indicar a papa. Exato. Então, ela vai amamentar menos vezes, às vezes à noite, de manhã, pode amamentar até 2 anos de idade, segundo a Organização Mundial de Saúde, só que de forma complementar, né? Então, correto, até 6 meses. Exclusivamente. Exclusivamente significa só nada,
nem água. Exato. Tem pesquisa mostrando isso, que o bebê não vai morrer de sede, chazinho, nada. Só 6 meses, só peito. A partir de 6 meses, o pediatra vai indicar as papas, ela vai dar, ela vai continuar amamentando e mais a papa. E a mamadeira? A mamadeira nunca. As fábricas vão todas fechar. Se Deus quiser, para não prejudicar a boquinha linda, que o bebê nasceu e aí vai danificar essa boquinha linda. Então veja, gente, a orientação de uma fonoaudióloga com 40 anos de experiência, não é? Falando principalmente da importância do leite materno, a importância da sucção, da correta sucção, e a dificuldade de, para quem usa a chupeta, não é? De parar de chupar a chupeta, de largar a chupeta e todas as suas consequências. Bom, o tema, vejam, é muito apaixonante. O tema é uma coisa que envolve toda a família. O que eu queria pedir para você, Nilce, é te convidá-la para a próxima semana, se for possível, né, de a gente dar continuidade nesse assunto, porque nós temos a questão dedo na boca. Criança que tem dedo na boca está viciado, né? O problema da fala da criança, uma série de coisas que nós iremos tratar. Então, gente, muito obrigado pela atenção e, Emilce, muito obrigado pela sua participação, e eu vou intimá-la para a semana que vem nós darmos continuidade nesse tema interessante. Agradeço muito a oportunidade de estar falando sobre esse tema apaixonante mesmo. Quero fazer uma ressalva dizendo que essa é a conduta que a gente adota, mas também eu chamo atenção para casos especiais. Por quê? Tem casos que, por exemplo, a mãe tem uma doença grave e não pode amamentar. É, como tem, né? Na medicina, tem várias questões que... Toda regra tem a exceção. E as exceções nós temos que tratar como exceção. Exatamente. Então eu agradeço e fico à disposição. Muito obrigada. Muito bem, muito obrigado. Então até a próxima quarta-feira. E nós vamos dar continuidade a esse assunto de fonoaudiologia. Até lá!